A atração turística é a maior construção da cidade, com 170 metros e a mais alta estrutura de pedra do mundo. O obelisco foi fundado no século XIX em homenagem ao presidente George Washington. Em agosto de 2011, o monumento foi fechado por engenheiros que descobriram 150 rachaduras na estrutura. Os danos foram causados por um terremoto no estado vizinho da Virgínia. Havia rachaduras por onde se podia ver o outro lado. Elas deixavam passar chuva e poeira. Os cabos dos elevadores estavam esticados e as faixas de apoio um pouco torcidas. Havia realmente muito dano. A obra do Monumento a Washington teve um custo de 15 milhões de dólares e foi entregue dentro do orçamento e do prazo.